Essa é uma lente que só foi possível ser feita graças à nova tecnologia RF da Canon. Eu tô falando da RF 600mm. E se você gosta de fotografar assuntos tão bem longe, como vida selvagem, esporte e, claro, a lua, você vai se surpreender. Por conta da sua distância focal, ela já é considerada uma lente super teleobjetiva. Se você acha que eu tô falando meio grego, fica tranquilo que eu vou mostrar um comparativo entre ela e uma outra lente que também é zoom. O enquadramento para fotografia ficou ainda mais fácil graças à tecnologia de estabilização ótica que essa lente tem. Então, se você não quer resultados tremidos, é fundamental você ter essa tecnologia na sua lente. As lentes RF já contam com esse anel aqui na frente. Ele é muito bom para você atribuir funções com o que você mais gosta de trabalhar. Diferente das DSLR, as mirrorless já não tem mais a caixa de espelho. Isso é muito bom, porque a lente consegue ficar mais próxima do sensor, tornando-a menor e ainda mais leve. Eu vou ficando por aqui e até a próxima.